Oi, tudo bem? Então, vocês sabem que eu amo, amo, amo gravar vídeos aqui pro YouTube, mas de vez em quando, com bastante frequência, na verdade, eu gosto de analisar como é que o meu canal tá, gosto de olhar os vídeos mais visualizados, gosto de produzir um conteúdo que seja legal, relevante, que, enfim, dê likes e visualizações, não pelo simples fato de números, mas pelo fato de que eu acho que através disso eu vejo se o conteúdo é algo que você que me assiste gosta ou não gosta, né? E há um tempo já ficava pensando, nossa, eu comecei fazendo o canal porque eu queria compartilhar a minha vida, eu queria compartilhar as coisas que eu tava fazendo, as coisas que eu tava vivendo, e acabei muitas vezes parando pra pensar se eu não deveria nichar mais. E daí no ano passado, não sei quando que eu decidi então nichar mais pra aquela questão de moda e beleza, que é o que eu gostava mais de falar. Mas novamente parei pra pensar, parei pra refletir, porque eu não tava muito empolgada ou satisfeita com o canal, assim, não tenho muitos vídeos. Não parei de postar, mas também não tava postando com aquela frequência de quando eu tô animada e quero postar tudo. E eu comecei a me analisar, comecei a pensar, comecei a olhar o canal, fiz uma enquete lá no Insta, também perguntando o que você, né, vocês, gostavam de assistir, o que gostavam de ver por aqui, se acompanhavam vídeos no YouTube, enfim, comecei a pesquisar, comecei a ler, comecei a realmente querer entender mais do meu público e entender também o que o meu canal hoje mostrava e mostra, enfim. Eu comecei também a pensar o que eu gosto, né? Não ia falar gostava, mas o que eu gosto de assistir, quais são os vídeos que eu mais assisto, quais são os vídeos que eu mais gosto de compartilhar, por que que eu gosto de assistir, enfim, comecei a estudar, comecei a pensar, comecei a pedir uma iluminação divina, sei lá, assim, eu não quero deixar de fazer uma coisa que eu gosto, mas eu também não quero fazer uma coisa que não é prazerosa, não é legal, não é gostosa, porque o canal sempre foi isso pra mim, foi um diário virtual, como eu sempre falava. Pra mim é surpresa, quando eu fiz a enquete de vídeos que, com temas de vídeos que mais gosto de assistir, deu o número maior pra aquilo que eu mais gosto de assistir, pra aquilo que eu quero muito fazer, que são vlogs. E daí eu pensei, cara, é isso. Eu gosto de assistir vlog, eu gosto de produzir vlog, e dentro desses vlogs é claro que vai ter muito daquilo que a gente gosta, que é bate-papo, dicas de moda, que é dicas de beleza. Então, por exemplo, quando eu vou fazer look no provador, esse pode ser o principal foco, mas pode ter um pouquinho a mais do meu dia a dia, de vida real, mostrar um pouco do meu trabalho, mostrar um pouco também de como que eu faço essas questões de produzir conteúdo pra internet, pro Insta, como que é um dia de gravação, como que é um dia de, sei lá, produzir campanha. Pra quem não sabe, eu também tenho uma empresa com meu marido, então mostrar um pouquinho de como a gente se organiza, de como que é esse dia a dia, pra eu falar um pouco mais daquilo que eu vivo e dentro disso inserir também dicas de maquiagem, dicas de produto, dicas de moda, que é o que a gente fala por aqui. E eu fiquei muito, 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 muito animada. Sério, a maioria foi vlogs, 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 e eu fiquei muito, muito, muito feliz. Eu tava muito, assim, frustrada mesmo. Acho que essa palavra resume. Frustrada com o que eu tava fazendo, e de alguma maneira eu acho que quando a gente começa a parar pra pensar e alguma coisa não tá indo, a gente precisa tentar pelo menos tomar um caminho diferente, tentar um rumo. Eu aprendi que mudar é bom e tentar acertar várias e várias vezes é melhor do que nunca ter tentado fazer alguma coisa diferente, né? Então eu prefiro tentar, eu prefiro mudar do que chegar lá na frente e me arrepender de não ter ao menos tentado fazer diferente. Se não der certo, ok, voltamos, fazemos de novo, mudamos. O principal motivo de eu criar o meu canal e meu blog é porque eu amo fazer isso e eu não quero fazer simplesmente pra ter que completar tantos números de vídeos por semana ou pra ter que ter vídeo no ar, mas eu quero fazer pelo motivo que eu principal, pelo motivo que eu comecei a fazer, que era pra compartilhar minha vida, e porque eu amo chegar, gravar, estar na frente da câmera e registrar os momentos e de alguma maneira poder também dar dicas das coisas que eu gosto, das coisas que eu uso, que eu sempre falo que dica boa é uma dica compartilhada. Então é isso que eu quero fazer, quero colocar vocês aí junto comigo. Peguei meu caderninho de novo, que fazia tempo que eu não escrevia no meu caderno de inspirações de vídeo. E eu coloquei assim, cara, o que que eu posso falar, né, do meu dia a dia? Porque, assim, não são todos os dias que tem eventos ou que acontecem coisas mirabolantes e coisas diferentes, digamos assim, pra vlogar. Só que o dia a dia acontecem coisas especiais. E eu quero
fazer disso, fazer dos meus dias sempre motivos para agradecer, olhar para minha rotina, para o meu trabalho, para as coisas simples da vida e tornar isso importante. E eu acho que quando a gente registra, quando a gente quer lembrar, é quando eu gravo, é sempre algo importante. E por que não todos os dias se tornarem importantes? Eu parei muito para pensar, porque eu amava viajar, porque quando eu tava viajando, eu tava vlogando, eu tava gravando, eu tava o tempo todo falando com a câmera, o tempo todo interagindo. E por que não na minha cidade? Por que não no meu dia a dia? Por que não no meu trabalho? Só porque não é algo, sei lá, muito diferente. Por que não olhar para isso e ver coisas boas a serem registradas, não é mesmo? O canal vai mudar mais uma vez. Eu pretendo aí gravar muitas coisas, quero saber de vocês temas que vocês querem ver aí no meu dia a dia. Eu estou assim, sem maquiagem, sem nada, porque hoje é casamento do Lipe da Lena e eu vou vlogar, com certeza, vou registrar esse momento tão especial. Enfim, gente, espero muito que vocês gostem, espero que vocês compartilhem com amigos, espero que vocês deixem um like e vamos ver aí como será essa nova fase. Então é isso. Espero muito que vocês gostem. Vamos ter muitos momentos juntos. E não esqueçam de deixar o like por aqui. Pra gente ter muitos vlogs, muitos momentos registrados. E é isso.